ser devolvido. Inclusive vai entrar hoje, velho. Seu cu! Vai tomar no teu cu! Ó, oh, Reinaldo! Vai tomar no teu cu! Reinaldo discutindo! Reinaldo discutindo! Vai tomar no teu cu! Vai você! Ei! Manda pra dentro! Manda pra dentro! Manda pra dentro! Nós pegamos ao vivo aqui a discussão, Gritão.